こんばんは。こんばんは。Boa noite. Outro dia, um aluno, meu aluno do oitavo ano, me perguntou qual é o kanji com maior número de traços. Maior número de riscos. Porque o kanji, ele é escrito e existe uma contagem de traços quando se escreve um kanji. Por exemplo, se eu escrevo a palavra grande, eu faço um, dois, três. São três traços. Ou então, se eu escrevo a palavra embaixo, embaixo são três também. Um, dois, três. Tá? O número de traços é, eu faço a contagem do número de traços quando escrevo um kanji. E como eu não sabia qual era o kanji com maior número de traços existente na língua japonesa, fiz uma pesquisa e o resultado da pesquisa fiquei muito surpresa, pois não nem imaginava que tinha um kanji com tantos traços, mas no resultado apareceu que existe um kanji. O que tem maior número de traços, ele tem 180 traços. Como assim 180? Se esse daqui tem três, se esse tem três, então tem um com 108 traços? Pois é, tem um com 108. 108 traços. Até eu fiquei surpresa. O kanji é este aqui. E pelo visto, esse kanji existe. Ele é lido bonno, com 108 traços. Significado desse kanji, bonno. Ele representa os 108 pecados humanos de acordo com o budismo. Vou tentar escrever esse kanji, não vai ficar tão bonito igual dessa caligrafia, mas vou tentar escrever fazendo a contagem para ver se tem realmente 108 traços. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56,
57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 100. E 8 traços. E não é que esse kanji tem mesmo 108 traços? O significado dele não é lá muito bonito, né? 108 pecados, de acordo com o budismo. Quem está começando a aprender Nihongo e quer aprender kanji, não se preocupe, que esse tipo de kanji com 108 traços não é algo normal, não é algo que se vê todos os dias nas coisas que você vai ler em Nihongo, tá? Não se preocupe. É um kanji muito específico, utilizado ali somente em algum tipo de literatura. Não é kanji do dia a dia. No dia a dia, a gente utiliza o kanji, por exemplo, esse daqui é um kanji. Ele faz parte desse todo aqui, mas ele pode ser utilizado como um kanji também. Esse daqui é um, esse daqui é outro, tá? Esse daqui de cima é um kanji, tá? Esse aqui que está embaixo, esse aqui é um kanji também. Esse aqui é outro, esse é outro, esse. Separado, eles são utilizados no cotidiano. Separado esse, separado só esse, tá? Mas tudo isso dizer que é um kanji, mas não é utilizado normalmente no cotidiano.